Aqui em casa. Acontece isso? Demônio. Não, pai. Você falou alguma coisa? Também não falei nada. Por que ela não tá repetindo agora? Agora não repetiu. Strong. Fala galera do Pessoal TV, beleza? Galera, hoje estou aqui com mais um vídeo. Daqueles joguinhos lá, né? Assim, igual Talking Angela. Hoje, 3 da manhã, Gustavo. 3 da manhã. Primeira coisa, 3 da manhã. Isso aí, porque o último vídeo eu fiz, né, com esse estilo de jogo, assim, foi do Ben. Eu saí na rua lá, né, e foi aterrorizante. O Ben respondeu... O Ben falou que fazia mal pras crianças, umas paradas muito loucas. É, umas paradas assim. Se você não viu o vídeo, eu vou deixar na descrição, Gu. Na descrição aqui tem um vídeo. Tá engraçado. Você tá falando, a Angela tá assim, ó. É. Depois a gente falou com a Alexa. A Alexa alertou a gente sobre o Ben. Falou, ó, cuidado com o Ben, que o Ben é do capiroto. A gente tinha que conversar sobre a Angela pra ela. Aí a gente falou sobre a Angela. E por isso que eu falei que o próximo vídeo ia ser da Angela. Se eu não me engano, a gente perguntou da Angela, mas a Alexa falou que a gente não deveria ter falado da Angela. É, porque qual é a creepypasta lá mesmo? Que fala, tem um hacker. Que é um hacker por trás, né? Eles falam que o hacker consegue ver. Me empresta o iPad aqui. Tá vendo? Tá vendo isso aqui, gente? As pessoas estão vendo, deixando a tela do lado aqui. Eu sei, não, mas ele tem que ver o tablet, gente. Porque todo tablet tem essa câmerinha em cima. Olhos da Angela, fala que você consegue ver o hacker que te espiona pela câmerinha. A câmera 2K aqui, ó. Ele é do lado, aqui não é em cima, é. Não tem acostumado com o Apple, né? É diferente, ó. Então, dizem que dá pra enxergar o hacker no olho da menina aqui, do gato. Tem como printar isso aí da Zoom? Não tem nada não, Gu. Então, dizem que dá pra enxergar. Pra começar, não tem nada. Então dá o like aí, né, Gu? Inscreve no canal. Você tá achando isso? Você tá falando, Angela, não tá baixinho repetindo. É porque eu abaixei o volume, senão a gente não consegue falar aqui, cara. Mas, galera, dá aí o like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo aí com o seu amigo. E... vamos lá para mais um vídeo de 3 da manhã. Se você tá gostando desse vídeo, se tiver aberto comentário aí, ó. Que às vezes não tá aberto, porque o YouTube fecha nossos comentários. Mas coloca aí, se tiver aberto, o que você tá achando desse tipo de vídeo. Com a garganta ruim. E minha garganta já tá ruim, cara. Porque tá frio hoje, né? Ai, galera, foi um dia de frio aqui em casa. Gente, eu adoro um dia de frio, assim. É. Porque eu fico o dia inteiro no sofá. O dia de calor, nossa. Ô, explora esse jogo aí, porque eu não sei o que tem que fazer tanto aí. Tem um minigame. Eu quando era criança, eu jogava isso aqui. Ah, eu vi você jogando ele ontem. Tô brincando. Tá, tem minigame, como é que é? O que é essa água de coco aí? Ah, ela recebe presente. Uma água de coco. Olha que negócio mercenário. O quê? Pra ela tomar tem que comprar? Ah, pai, ela tem uma cafeteria lá em Paris, né, pai? Não vai de graça. Não. Ó, ela fica feliz aí, ganha uma água de... Nossa, que é isso? Ah, gente, eu adorava dar essas bebidas aí pra ela, porque dá uns efeitos legais. Ela fica doidona? Ela fica doidona. Ela tá zoada. Ela... Ó. Vamos ver. Tá vendo? Tô falando que dá um efeito aí, né? Vixe, Maria. O Ben é o... Ele é o garçom ali. Ele do é o negócio. Garçom. Peraí, vamos servir ela de novo. Calma aí. Esse aqui aí dá outro efeito também. Você tem dinheiro? Tem bastante dinheiro aqui. Vixe. Que isso? O Ben lá de novo. Que é isso? Então ela tem parte com o Ben. Ela tem parte com o Ben. Chapéu. Deus me livre. O louco chapéu cara é esse, gente? Olha, ixi, quanta bomba apareceu aí. Jesus. A bomba aí olha pra ela, assim, né? É. É uma bomba estranha, né? É uma bomba. Acho que já tem um jogo dela do bagulho. A rida pomba caiu. Ela rida pomba. Geralmente, o que, que o gato faz? Ó. Olha lá. Vai dar um negócio envenenado pra ela. Obrigada. Normalmente o gato tenta catar a pomba, né? É, ela ri. Eu vou dar um exemplo aqui, né? Porque aqui fora tem um jardim, né?
Tem que abaixar aqui também. Por enquanto só, que eu vou explicar. Tem, que, do lado tem o jardim aqui em casa, não tem? Que eu até mostrei pra vocês aquele vídeo lá de 24 trabalhos. O Fred, tem ninho naquela árvore em cima ali. O Fred, ele pega e fica o dia inteiro miando e olhando esses pássaros aí. Fica o dia inteiro. Ah, que tem coisa dela aqui, ó. Meus itens. Não tem nada aqui, ó. Deixa eu ver. Pera. Tem que comprar tudo. Não, pera. Onde você foi ali? Foi aqui. Então, o que tá ligando só? Tablet. Ah, isso aqui eu já sei o que é. Vamos comprar. Compra. É de graça. Vai, ó. Tem que baixar, né? Estamos sem internet aí. Estamos sem... A gente tem internet, gente. Porque a internet fica aparecendo propaganda aí. Vai perder toda a experiência do nosso 3 da manhã, né? É por isso só. Não é por isso aqui. Só. Tá, então ela só repete. Ela não tem aqueles mini-jogos, não tem? Ah, tem aqui, ó. Tem que baixar. Tem que baixar os jogos. Não entendi. Achei que ela tinha aqueles mini-jogos, sabe? Nossa, igual... aquele piano lá do Tom, adoro, cara. É. Eu gosto de Fortnite. Coração é o quê? O Ben serve pra ela. Chocolate. Ah, é aquele chocolate lá. Ai, meu friend. Ah, compartilhar o quê, filho? É, né, gente? Uma criança lá de 3 anos de idade quer fazer a Angela com chocolate. Use o e-mail para compartilhar. É. Né? 3 anos de idade, criança. Eu quero que ela come de novo. É, eu dei que usar um escândalo ali que não tem pra comer. Use o e-mail para compartilhar. Oi, Angela. Por que ela não me repetiu? Não sei. Oi, Ângela. Oi, Ângela. Agora ela repetiu. Essa voz que é mó... Parece ser do Treta News, cara, quando você... Vai. Ângela, você conhece o Ben? Ângela, não? O Ben dá um chocolate lá pra vamos ela. Vamos ver, Gu, peraí. Alô? Alô? Ó, escolhendo agora. O youtuber Gustavo TV entrou na justiça contra Felipe Neto. Gustavo TV entrou na Realmente, eu vi. E agora vamos para as notícias. Ele pega e usa o toque em Ângela, né? Não, gente. A gente já descobriu, gente, que a voz dele é um bot. É um não é ele que fala. É uma voz sintetizada, né? É da Microsoft isso aí. É uma voz sintetizada que você acha na internet. É. Aí você... né, consegue fazer a vozinha lá. Eu sempre pensei que era ele que usava, tipo, voice mod, sabe, voice mod? É, o voice mod junto com aquele face rig, né? É, não existe mais face rig, não existe mais face rig. Tiraram da Steam, tiraram da Steam. O cara desistiu da face rig. Quem baixou, quem não baixou. Eu acho que compraram ele, porque tem uma nova versão gratuita. Pode ser, é, deve ser. Tem uma que eu tenho ali. É, mas então, Hugo, eu não vi nada de assombroso aqui até agora. Nem... Tudo que falava dela aqui, que... ela conseguia ter um negócio no olho, eu não vi nada no olho, certo? Então com a resolução boa aqui, ó. Essa tela aqui é super boa que a gente tem. Não tem como brincar, tá? Tá no brilho máximo. E realmente não tem nada, Gu. Não tem absolutamente nada. Tem como brincar a tela? Tem, mas eu vou pintar a tela pra quê? Pra dar zoom no olho dela, pra ver se não dá. Não, não vai pintar pra quê, ó. Ó, oh, tá vendo? Olha, ela pisca. Ai, oh. Pai, peraí. Ah, você... Olha, eu não sabia. Ai, que susto. Bem... É de um jump scare, põe, cara. Põe só pra gente ver aqui, que acontece. É de um jump scare, cara. Vai, tenta aí. Tá me incomodando. Ixi. Aí? O monstro bem chega. E ele fica bravo, né? Ele fica bravo, bem. Olha, ela tá brava. Ó, oh, abatando. A gata não gosta de pegar na pata. Eu tô na toda mesa, assim, que eu sento, eu fico assim, ó. É, eu na mesa. Olha. Cara, o Ben toda vez chega bravo. Chega. Chega bravo toda vez, cara. Gato não gosta que pegue nas patas, ó. Ó. Fred deixa você pegar na pata dele? Não. Eu, ele deixa. Não, comigo não. Pega na pata dele, ele pega e tira. Gato odeia que pega na pata, ó. Não tem coisa que o gato mais odeia, né? Se pega na pata do seu gato, pare, mano. O gato odeia isso. É, geralmente gato odeia que pega nas patas, cara, ó. Vamos limpar as orelhas aí, vai. Opa, você derrubou a menina aí, pai. O que tá na mão dele? É um giz? É o quê? Um pedaço ver. De pau? Cai aí, Angela. Bora cair aí. Aí, ó. Olha lá, o que, que é isso? É um... Cacetete. É. Tá ameaçando? Tá ameaçando? Ele tá ameaçando. Ameaça, é isso? Tá ameaçando? Isso é uma ameaça, gente. Isso é uma ameaça. Vou entrar na justiça. Vai, o que que vai vir? É, olha, eu... Ah! Esse troço aqui faz barulho.
que é esse negócio de... Ah, ele toca alguma coisa, não sei o que é. Não tem muita coisa pra fazer aqui, né? É um negócio sem graça pra caramba, Gu. Um jogo bem sem graça, gente. Quem acha isso aí legal é uma criança. Aí, O que ó. é isso aí? Bracelete, pai. Pra ela pôr no braço, assim, uma pulseirinha. Ah, você vai dando vários presentes, aparece aleatoriamente. Cara, Gu. É presente mais barato que a gente viu. Vamos comprar esse negócio pra ela. Ah, tem que fazer Gastou download. dinheiro à toa, pai. Nossa, Cara, pai. e tem que fazer download disso. Não é possível, Gu. Não, pai! Ela repetiu o C, imitando ela. Como? Você fez. Ela repetiu o C. Entendeu? Caiu. Aí, Ó, bem. bem. O bem tá bravo. Cara, seria legal se desse pra falar com ela. Igual com o Ben. Igual com o Ben, né? Ela repetisse. Tipo assim, ó. Oi, Ângela. E ela falasse sim ou não, né? Não é Sabe o que eu acho difícil, que eles gente. iam fazer? Tipo, um negócio igual tipo Alexa ou a Siri. Tipo, criar uma Ângela, um Ben ou um Tom de inteligência artificial pra te responder, né? É. Essa criança aí, né? Que vai jogar bem, faz as mesmas perguntas que eu fiz, o Ben responde sim, traumatiza a criança, nunca mais joga. Aí não tá terminando a frase. O louco, os passarinhos brigando ali no meio? Acontece aqui em casa. Acontece isso? Não, pai. Você falou alguma coisa? Também não falei nada. Por que ela não tá repetindo agora? Agora ela repetiu. Não, pai, você que tá no lugar, você que fez Que alguma eu? coisa Você aí. ouviu falar alguma Não, coisa? pai, você me. Não, sim. Você ouviu falar alguma coisa? Não! Eu não falei nada, Gu. Que hora são? Agora são 3 e 5. Não, 3 e 15, ó. Alô, beleza? Show! Só fala que a gente repete. A gente, a Angela não é algo interativo pra você interagir com ela. Interagir igual bem. A Angela não é interativa para interagir de forma interativa. Dizer igual bem que você consegue conversar com ele. Com a Angela, ela só te repete. Ela tá com sono já. Igual a É, nós. igual nós, cara. Acho que é melhor a gente dormir, pô. Né, ó. Tem como. O bem é a segurança e garçom do lugar. Pois é. Baixa, Deixa eu fazer o seguinte agora. Passou do limite. Meu, eu duas vezes eu ouvi claramente Demônio. o que falou. Demônio. Eu ouvi duas vezes falando demônio. Mas quem que é demônio? Você? Não, né, pai? Eu? Pela onde? Cara, e depois dessa eu vou embora. Vou lá, Galera, né? deixa o like, se inscreve no canal. Porque. E eu acho que a gente vai mexer com mais alguém depois. Com o povo. O que você acha do povo? Na verdade, por enquanto, a gente só mexeu com. Eles são tudo da mesma empresa, né? O Paul, a Angela, o Tom. O Tom não tem nada? Não vou falar nada do Tom também. E o Tom é o principal deles. O Tom é a base, o mais conhecido. Isso que eu acho estranho, que o Tom não tem nada. Sei lá, cara. Pode ser coisa da nossa cabeça. Depois eu vou editar esse vídeo, a gente vai ver o que aconteceu de fato. Bora ver. Se é isso mesmo que falou, é estranho. Então, galera, esse foi o vídeo aí. Deixa o like, se inscreve no canal. Compartilha o vídeo com você e fui. Estranho. Nossa, eu achei bizarro, pai. Isso, Eu não sei, Flor. Eu juro. Pode ser que a gente tenha falado alguma coisa e tenha ficado igual, mas demônio. Mas eu não falei nada na hora. Nem, eu só ouvi. Eu, Não, mas se ela repete, tem alguma coisa aqui então. Mas o quê? Você tem Cara, um. não Você tem me um. piorou. Não. Mas se, não, tô falando sério, você tem algum demônio aqui mesmo? Não, pai. Tô falando sério, se ela repete. Cara.